Senhor presidente, senhores deputados, gostaria que esse pronunciamento fosse dado como lido e divulgado na Voz do Brasil. No mês de março desse ano, o ministro do Comércio inglês, Greg Hands, veio ao Brasil a fim de se encontrar com o secretário executivo do Ministério de Minas e Energia, o senhor Paulo Pedrosa. O que é que estava na pauta? O que estava na pauta é o que nós vemos denunciando há muito tempo aqui. Primeiro, a flexibilização da política do conteúdo local para as áreas de exploração de petróleo no Brasil. Segundo, flexibilização na questão tributária para as empresas de petróleo internacionais e também as exigências ambientais. Consequência disso é que duas empresas inglesas, lobby feito dentro do Ministério das Minas e Energia, ganharam duas, dentro dessas licitações, três áreas foram ganhas com a participação de empresas inglesas, a Shell e a BP. Dá uma demonstração clara desse governo entreguista e desse irresponsável lesa pátria, que é o ministro das Minas e Energia, que está provocando um verdadeiro desmonte do setor de energia no Brasil, especialmente na área de petróleo, desnacionalizando a área de petróleo e gás. E é essa comprovação pelo The Guardian, porque a imprensa brasileira está calada, porque está no bolso das multinacionais brasileiras, das multinacionais, principalmente da área de petróleo e gás no Brasil, e fomos denunciados exatamente por uma imprensa estrangeira, inglesa, que denunciou tal fato dessa articulação. É um descalabro desse governo, além de ataque dos direitos sociais do povo brasileiro, agora querendo retornar à reforma da Previdência, além do ataque aos direitos dos trabalhadores com a reforma trabalhista, é um governo entreguista. Por isso, nós fizemos agora um requerimento na Comissão de Minas e Energia, convocando esse ministro das Minas e Energia entreguista, em defesa da Petrobras, do pré-sal e do patrimônio público. Obrigado.